E aí galera, beleza? Vamos dar início a mais um vídeo aqui da loja Junior Som. Hoje com esse Palio aqui, galera. Olha que Palio novinho. Top de linha. Vou falar pra vocês o que aconteceu a respeito desse Palio, tá? Esse cliente fez uma marcação aqui na loja, no sábado vlog. Eu atrasei pra chamar ele, né? Devido ter viajado em dezembro, janeiro eu tive um acidente aí que eu quebrei o pé. Então foi passando o tempo, ele resolveu fazer em outra loja, tá? Isso tem acontecido muito aqui, muita gente estava esperando, vai em outra loja, monta. E o que aconteceu? Ele montou o som e não ficou satisfeito. Agora chegou a vez dele para estar fazendo a montagem, ele já estava com o som feito. Mas ele não ficou satisfeito com o som, então ele já aproveitou para refazer o som agora, tá? Olha para vocês verem, galera, que situação. Eu fico triste, né, porque eu queria atender todo mundo no prazo certo, ser rápido. Eu não consigo devido à quantidade de trabalhos. Eu tive que viajar em dezembro, ainda quebrei o pé em janeiro. Então atrapalhou muito a agenda, mas estou colocando isso no lugar. Estou trabalhando bem mais agora, até mais tarde, para ver se eu consigo adiantar os trabalhos aí. Tem muita gente esperando, tá? Então vamos dar uma olhada no carro, mostrar para vocês o que foi feito no carro dele, o que ele não está satisfeito. E a gente vai reverter tudo isso aí, beleza? Espero que ele fique feliz dessa vez, porque ele gastou o dinheiro no som e não ficou satisfeito. Então vamos lá, galera, vamos dar uma olhada aí no carro dele. Então vamos dar uma olhadinha aí, pessoal, o projeto dele. Ó. Ele tem uma caixinha Trio, um SDS-1350, uma 405, tem um ST-400 aqui embaixo, tem uma bateria de caminhão aí de 150 amperes, tem uma som digital de 3000, tem um voltímetro JFA sequenciador, tem um STX-62 e tem uma Taramps TS-400, tá? Eu tô colocando a luz, galera, porque a GoPro é muito escura, tá vendo? Então eu tenho que colocar a luz aí pra ficar mais fácil pro pessoal ver. A galera tá pedindo aí pra filmar com a GoPro, meu celular tá dando muito estralo, muito barulho esquisito, tá ficando até chato de ver os vídeos. Então vamos lá. Projetinho a princípio aqui tá tudo top, né? No porta-luva tem um rádio da Pioneer com acabamento até legal, dá uma olhada aí. Tem um radinho da Pioneer ali, ó, já tá com acabamento top. Radinho completinho. Então você vai perguntar agora, pô, Júnior, mas o que ele não ficou satisfeito? O som tá bacana, a caixa ficou bonita, tá tudo certinho. O que acontece, galera? Ele chegou aqui com uma reclamação. O que incomodava ele era um ruído muito alto na corneta, tá? Quando ligava o carro, aquele barulho acelerando. E ele voltou na loja uma, duas vezes, não conseguiram resolver. E ele trouxe aqui pra me dar uma olhada. Então galera, de cara aqui, ó, quando ele chegou, fui lá, retirei o rádio para fazer o aterramento no RCA. Quando eu fui ver, já tinha aterramento no rádio, então não adiantou, né? Aí eu vim aqui conferir cabeamento, eu percebi que o terminal aqui negativo tava com folga, tá galera? Tava balançando o fio na mão aqui, ó, bem folgado. Aí eu comecei a olhar o som todo em geral, aí fui falando com ele, ó, cabeamento aqui é de 16... Um módulo de 3000 ali é pouco, né? O ideal seria no mínimo 25. Então aqui merecia um fio mais grosso. Depois eu olhei também aqui o sequenciador, falei com ele, ó. O sequenciador, ó, tá aqui os 5. Tá aqui as 5 saídas do sequenciador. Não foi ligado, né? Ligou só o positivo, o negativo e o remoto. Ou seja, se a bateria abaixar, não vai desligar os amplificadores. Então o sequenciador aqui não tá ligado. Ligou só o positivo, negativo, remoto, ou seja, ele vai acender. Se caso a bateria baixar, ele não vai fazer o corte para proteger o som. Isso que é muito importante ligar, tá galera? Então eu falei com ele que teria que estar ligando isso aqui. Trocando o cabeamento aí de alimentação, tá vendo? Tá tudo com 16, ó. Colocar 25 e conferir terra e fazer tudo isso aí. Aí ele virou para mim e falou, não, pode fazer então, Júnior. E ele quer trocar todos os cabos desde lá da frente. Então vamos começar o processo aí. Esse carro todo vai ser cabeamento de 25 mm, tá? Vamos retirar esse painel, ligar ali o voltímetro sequenciador. Cabeamento da TS-400 e do crossover tá bacana. Outra coisa que eu quero fazer aqui que eu acho feio, tá vendo? Ele é todo painel com fio embutido, né? E aqui o fio passou pela lateral do painel. Então vamos fazer um buraquinho certinho, passar o fio no lugar certo. E outra coisa que me incomoda muito, eu sou meio perfeccionista com essas coisas, eu não aguento. Um quadro torto, tudo eu tenho que ajeitar. Eu notei que essa SD tá torta, tá vendo? Ela tá dando 8 centímetros de um lado e 10 do outro. Então ela tá assim, ó. Não sei se no vídeo aí vai dar pra ver. Isso aí também me incomoda um bocado. Então eu vou desparafusar e vou acertar ela pra ele direitinho. E eu notei que esse painel é muito grande, tá vendo? Vê se a gente coloca um adesivo ali pra ocupar um pouco do espaço dele pra ficar mais legal aí. Então vamos caprichar nesse projeto aí, que o importante é o cliente sair satisfeito, beleza?
Fica ligado no vídeo, já falei muito. Então vamos dar início lá na frente agora, retirando o cabo de bateria e passando o novo cabo. Aí galera, já soltei o cabo aqui da bateria, dá uma olhada aí, ó. Tá vendo? Ele é bem fininho, né? Não sei se no vídeo vai dar pra galera ver a diferença aí. Ó o cabo que a gente vai usar, ó. De 25, um terminal. E esse aqui é o que tá no carro, ó. 16 milímetros. Então já é uma diferença suficiente aí, legal, pra dar um rendimento bem maior no som, né? Ah, Júnior, mas o cabo que sai da frente aqui, que vai lá pra trás, é só pra carregar a bateria traseira. De uma certa forma, sim, mas se ele for mais grosso, na hora que o módulo precisar de mais energia, ele vai puxar bem melhor da bateria da frente, até mesmo do próprio alternador, tá? Cabeamento e bateria nunca é demais, tá, pessoal? Então é isso aí, deixa eu passar aqui. Quando tiver lá pra trás do carro, lá eu já mostro pra vocês na área do painel. Então vamos voltar aqui pro palio, pessoal. Cabeamento de 25 mm, já passei lá na frente. Agora é só passar aqui na lateral do carro, né? Então já tá aqui, ó, com terminal de compressão, cabo de 25, tá um pouco escuro, mas tá aqui. Outra coisa também que eu resolvi fazer, como não foi eu que fiz a instalação desse carro, eu não sei de onde puxou o fio do positivo e negativo do rádio, que vai no porta-luva. Quando você tem dúvida de onde puxar, por causa de ruído, pega direto da bateria, que não tem erro, tá? Eu vi ali que pegou uns fios ali abaixo da caixa de fusível, pode ser que a pessoa pegou um terra, que não é totalmente terra, né? Então pode estar pegando também um fio da lata lá e não ter lixado. Então já para não ter dor de cabeça, como eu estou mexendo aqui, eu já puxei o positivo e negativo direto da bateria e vou alimentar o rádio, tá? Então aqui eu retirei o rádio da Pioneer. Já vamos aterrar ele aqui. Ele estava com um fio bem grosso. Deixa eu ver se está aqui no chão para mostrar para vocês. Um fio vermelho muito grosso. Então o que acontece? Quando coloca o fio grosso, na hora de enfiar aqui o RCA, você costuma ficar tão duro para enfiar aqui, ó, que quebra lá dentro do rádio. Então eu aconselho pra galera, enquanto eu fazer o fiozinho terra aqui, ó, da lata pro RCA na parte de fora, usa o fio mais fino que você conseguir, tá galera? Que isso aqui, se for um fiapinho de fio, já resolve. Não adianta pôr fio grosso, na hora de enfiar o RCA você vai acabar quebrando o rádio. Então tá aqui o fio fininho. Já, eu gosto de colocar aqui, ó, abaixo desse lugar que tá faltando o parafusinho, e já aperto com o parafuso, já entra aqui, bem pertinho. Tem gente que pega do outro lado pra vir pra cá, aí o fio fica grande, às vezes na hora de puxar o rádio rebenta, então já pega daqui, fica algo melhor de você tá tirando e colocando o rádio aí, beleza? Então, cabo passado, vamos dar uma olhada aqui no porta-luva. Então tá ali a fiação, o cabeamento todo blindado, estetos. Eu comentei num vídeo atrás, vou fazer nesse carro também, que é abrir todos eles e conferir se o terra do RCA aqui onde é soldado não tá quebrado, tá? Ruído também é muito importante olhar, porque cabo novo também estraga, tá galera? Então é bom olhar aí. E às vezes a pessoa na hora da instalação, igual ele tava com um fio muito grosso, às vezes fez muita... Às vezes a pessoa faz muita força para enfiar no rádio o cabo RCA e costuma estragar o cabo, tá? Então é bom conferir aí. Você tá com problema de ruído, ninguém resolve. Abre aí seus cabos blindadinhos, confere aqui, ó, se tá quebrada essa solda. Se você rodar a ponta aqui e rodar direto aqui, ó, é porque tá quebrada. É só soldar aqui, fica zero. Na parte traseira aqui, nós vamos arrancar agora o painel de módulo, ó, pra acertar aquela SD3000 que tá torta, né? E vão ajeitando e eu vou mostrando pro pessoal aí, beleza? Então eu vou fazer o terra ali, já vou colocar o rádio. Deu o painel aqui de módulo, né? Então eu vou mostrar pra vocês o que a gente vai fazer aqui. Vamos tirar esses cabos de 16, que tá alimentando a SD3000. Essa emenda aqui da T400 e do crossover, né? Vamos passar os cabinhos de 25. E vamos desligar esse remoto aqui e puxar um para cada amplificador, tá? Porque aqui tem um sequenciador. E ele não tá ligado, tá vendo? Ele tá ligado só o positivo, o negativo e o remoto. Ou seja, ele tá acendendo, não tá fazendo o papel de sequenciador, muito menos de voltímetro, caso a bateria baixar, ele fazer o corte do som, né? Então vamos colocar aí cada amplificador em cada canal aqui certinho para poder estar usando realmente o sequenciador, né? E também dando uma segurança a mais no projeto. Caso a bateria abaixar, como ele não tem fonte, o sistema vai desligar automático, tá? Então vamos conferir todo o cabeamento do painel. Esse módulo aqui, como eu falei para vocês, ele tá um pouco torto no vídeo, não sei se vai dar para ver. Vamos fazer um furo aqui para fiação ficar embutida, tá vendo? Todos são embutidos, só esse aqui que tá passando por trás. Vou fazer um buraquinho, vou ajeitar tudo direitinho e já mostro pra vocês aí. Tá rolando um pânico na rádio aqui, ó. Jovem Pan. O Emílio é um cara legal. Ficou lá tantos anos. Respeito batalhão. Você, Amandinha. Batalhão. Trato como uma filha até os 35. Baixar aqui, galera, poder falar com vocês aqui. Vamos voltar pro painel aqui, ó. Parece que esse painel é o seguinte. Quando foi instalado no carro,
O instalador colocou o módulo mais embaixo, só que ele deve ter lembrado da bateria, não deu para fechar o banco. Aí subiu de novo o painel, né? Subiu o amplificador. Então o que acontece? Ficou os furos aqui, tá vendo? Da alimentação e do cabo RCA. Então vamos colocar um adesivinho aqui da usina para dar uma tampada aqui legal. Esse aqui da Spark também. E um som digital aqui em cima para ocupar um pouco esse espaço vago, tá? O painel vai ficar bem mais legal. Vai dar um ar de novinho, não vai ficar furo nenhum. E vai preencher um pouco esse buraco aqui. Quando tiver tudo coladinho, já mostro pra galera aí. Uma dica pessoal, quando for colar, coloca com um soprador bem quente, que ele costuma derreter junto com o curvim. E ele fixa mesmo, tá? Não vai ficar de saindo fácil, não. Aí, galera, quem lembra do início do vídeo aí que eu comentei que esse carro tava dando ruído sem parar, né? E tentaram mexer duas vezes, não conseguiram tirar o ruído. Eu falei que ia conferir a ponta dos cabos, né? Ali no painel tem três com a solda do terra quebrado, tá? Eu vou tentar apoiar a câmera aqui pra me mostrar pra vocês aí. O segredo é o seguinte, ó. Você coloca, pega o cabo aqui e tenta mexer a ponta. Então aqui tem que estar soldado, né? Olha como é que tá mexendo, ó. Não sei se aí no vídeo vai dar pra ver, porque a GoPro é escura. Vocês pedem pra filmar com a GoPro, mas olha aí. Deixa eu ver se tá dando pra ver aqui. Agora deu, ó. A solda onde tá quebrado, ó. Esse aqui é do cabo de 5 metros. Esse aqui dá... Não, esse aqui dá ruído pra caramba. Agora aqui no painel de módulo tem mais três com o mesmo problema. Aí muita gente vai falar, ah, então quer dizer que os cabos tá vindo com problema? Não. Pode ser um erro de fabricação, mas também pode ser na hora de instalar, entendeu? Tem gente que puxa muito cabo. Então é sempre bom conferir isso aqui. Todo som que eu faço, independente se é novo ou não, quando o cliente chegou aqui, a primeira coisa que eu falei com ele, eu vou conferir todas as cabeças dos cabos. Tem lógica que o cara não tem tempo, paciência pra isso. Imagina, tem que pegar o estilete, tá vendo? Cortar um pouquinho o plásticozinho preto, ó, pra você chegar até no terra, senão você não consegue ver. Então agora eu vou soldar todos aqui. É só dar um pinguinho de solda com a pasta, solda bem. Vou fazer bem mais reforçado pra não ter perigo de quebrar de novo. Colocar o painel lá e já mostro pra vocês ligado aí. Valeu? Fica ligado no vídeo. Aí galera, painelzão já pronto. Com os adesivos colados pra tampar um pouco aí. Pra ficar menos vazio o painel, né? Ficou legal. Cabo. Cabeamento embutido no painel. Uma dica que o pessoal quiser fazer aí, ó. Você fura por trás com a serra copo. Até chegar no carpete, não tem perigo. No curvinho não fura, tá vendo? Ficou legal. E é isso aí. Vamos colocar no carro lá e vamos ver como é que ficou. Cabeamento agora é de 25. Todos os RCA, os três que estavam com problema, tudo soldado direitinho. Sequenciador com a fiação separada para cada peça, né? Então agora vai ligar primeiro o crossover, que eu sempre indico o pessoal ligar o crossover, tá? Se ligar o módulo primeiro com o crossover, dá aquele estralo na hora de ligar e desligar. Então tem a som digital de 3000 pro grave. Como ela demora um pouquinho para ligar, então coloca ela no segundo e a voz no terceiro. Se colocar a voz no segundo aqui no sequenciador, vai ficar um bom tempo tocando só o agudo para depois começar o grave. Então já coloca o grave no 2, voz no 3, que aí fica top. Vamos pôr no carro lá e já mostro para vocês, galera, tocando aí. Ficou pronta a instalação aí, dá uma olhada. Agora sim, hein? Cabeamento de 25. Painel com fiação embutida aqui pro positivo e negativo. Sequenciador ligado os fios direitinho. Coloquei uns adesivos no painel. Vamos dar uma olhada lá no rádio. Coloquei uma antena, tá? Pra funcionar a rádio normal aí. Mudei a fiação do rádio direto positivo e negativo da bateria para evitar o máximo de ruído. Então vamos dar uma olhadinha nele tocando aí. Aí galera, o cliente pediu fazer uma regulagem um pouco mais sub, ele gosta de um grave estendidão. Dá uma olhada aí como é que ficou. Fala pra mim se ficou bom. Olha aí. Vambora. Olha isso. Olha esse grave, velho. Eu vou trabalhar. Toma, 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 toma,
isso aí, pessoal. O paliozinho ficou pronto. A gente olhando o fio assim, ó, parece que é a mesma coisa, né? Aqui, ó. Você aí de casa tá olhando, ó. O azul é o que tava no carro dele. O preto foi o que eu coloquei. Se você mostrar pro cliente, vai falar o que pra você? Nossa, trocou a cor, né? Olha aí. Agora dá uma olhada assim. Vê se dá pra ver aí. Olha a diferença. Tá vendo? Você olha o cabo de lado, parece que é a mesma coisa. Mas olha de frente, a quantidade de cobre, a diferença de um pro outro. Olha aí. Então é isso aí. Um é 16, o outro é 25. Dá uma diferença boa. Perguntar depois pro cliente o que ele achou, se ele ficou satisfeito, se ele gostou. Beleza, pessoal? Passado recente, vai ver na fita, cê não acredita quanto tem que ser rege. Atenção, vai ver, parei pra fumar um de remédio. Um moleque lá na farda fica nos prédios. O bicho chegou depois, pediu pra dar dois blocos. Pessoal, vamos perguntar ao dono do carro aí, né? Se deu alguma diferença, ele ficou satisfeito. Nossa, e aí, brother? 100%. Ficou top demais, muita, mas muita diferença mesmo. É mesmo? Nosso gravão tá sacudindo a mente. E aqui, é era pouca coisa, né, que faltava, era um fiozinho mais grosso. Eu não sabia que ia dar tanta diferença. Sequenciador ali, só os fiozinhos mesmo, né? Ficou muito o ruído bom. Praticamente zerou. Nossa, tá muito ficou só aquele demais. Ficou só aquele chiadinho de volume zero aí que é normal. Não tá não, viu? Tá não? Tá vendo? Então é isso aí, velho. É, eu queria só te pedir desculpa, né, por esse projeto você ia montar comigo, mas eu tava agarrado. Nossa, na época. Véio, mas tá filé aí, espero que você tenha ficado satisfeito. Véio, muito obrigado. Falou? Mesmo, valeu. Cara, valeu mesmo. Tá, só tamo junto aí. Véio. Então, projetinho liberado, espero que a galera tenha gostado. E você que assiste o vídeo, tem um som em casa, se você seguir as dicas de conferir os cabos RCA, fazer igual eu faço, é a mesma coisa, pessoal. Então capricha aí, não tenha preguiça não, lixa a tinta, põe terra na lata. Que o grave é mata, hein? Nossa senhora, é muito burro. Tá, tamo junto, valeu. Valeu, velho. Então é isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado do vídeo aí. Se gostou, se te serviu alguma dica, se achou interessante, já deixa o like, compartilha com seus amigos aí e coloca suas dúvidas, seus comentários aí embaixo. Sempre que eu posso, eu tento responder. É muita gente, mas uma hora eu vou te responder aí. Beleza? Tamo junto, abração, família Juniorson. Valeu. Quem sou esta?